Os filósofos pré-socráticos. Organização de Bornheim. Editora Cultrix. Canal Leconde. Leucipo de Abdera. Provavelmente nascido em Abdera, Leucipo é a personalidade mais obscura de todos os pré-socráticos. Alguns autores antigos e mesmo modernos, como é o caso de Erwin Hood, duvidam até de sua existência. Mas Aristóteles refere-se a ele, associando-o frequentemente a Demócrito. Sabe-se apenas que era mais velho que este e mais moço que Parmênides. Sua ascendência filosófica prende-se possivelmente a Melisso ou Zenão de Eleia. Segundo Aristóteles, Leucipo seria o criador da teoria dos átomos, doutrina posteriormente elaborada por Demócrito. Atribui-se-lhe um livro, A Grande Ordem do Mundo. O único fragmento conhecido de Leucipo deriva de um capítulo deste livro, intitulado Sobre o Espírito. Fragmento. Nada deriva do acaso, mas tudo de uma razão e sob a necessidade. Doxografia. 1. Leucipo foi discípulo de Zenão. Pensava que todas as coisas são ilimitadas e que se transformam umas nas outras. O todo seria vazio e ocupado por corpos. Os mundos se formariam quando estes corpos entrassem no vazio, misturando-se uns aos outros. Do seu movimento e de sua aglomeração nasceria a natureza dos astros. O Sol se moveria em um círculo maior em volta da Lua. A Terra teria sido levada ao centro por um movimento de rotação, sendo semelhante a um tambor. Foi o primeiro a afirmar os átomos como o princípio de todas as coisas. Em resumo, são estas as suas opiniões. Ei-las em detalhe. Diz que o universo é ilimitado, com uma parte cheia e outra vazia, que chama de elementos. Os mundos que criam são ilimitados e desfazem-se nesses elementos. Os mundos se formam da seguinte maneira. Muitos átomos de formas variadas reúnem-se no imenso vazio após a separação do ilimitado. Uma vez unidos, formam um único turbilhão e, ferindo-se e rolando em todos os sentidos, separam-se, unindo-se os semelhantes com os semelhantes. Incapazes de guardar seu equilíbrio devido a seu número, os átomos sutis dirigem-se ao vazio exterior, como se tivessem sido joeirados, e o resto permanece no centro. Une-se bem, solidifica-se e começa a formar uma estrutura esférica. Esta, primeiramente, é como uma membrana que contém átomos de todos os tipos. Estes movimentam-se devido a impulsos vindos do centro, formando uma delgada membrana no exterior, a qual prendem-se sempre novos átomos em consequência do choque no turbilhão. E assim forma-se a Terra, permanecendo no centro os átomos que nele foram jogados, crescendo por influência dos átomos externos a parte que o cerca como uma membrana, e que, levada pelo turbilhão, prende a si tudo com que se choca. Destes átomos, os que se agregam constituem uma estrutura, no início úmida e lamacenta, que seca e é levada pelo turbilhão do conjunto. Em seguida, ao se inflamar, dá nascimento aos astros. O Sol é o círculo mais externo e a Lua o mais vizinho da Terra, sendo os astros intermediários. E de uma maneira geral, todos os astros, devido à rapidez de seu movimento, se incendeiam. E o Sol é incendiado pelos astros. A Lua tem apenas fraca parte de fogo. Assim como há um nascimento do mundo,
há também um desenvolvimento, um perecimento e uma ruína, segundo uma necessidade que Leucipo não elucida muito bem. 2. Alguns filósofos, como Leucipo e Platão, afirmam uma ação eterna, pois dizem que o movimento é eterno. Mas por que e o que é este movimento? Não dizem. Como também não dizem a causa por que se move neste ou naquele sentido. 3. Leucipo e Demócrito dizem que os átomos se movem chocando-se mutuamente e rechaçando-se uns aos outros, mas nada dizem de onde pode provir o princípio do movimento inerente a eles por natureza, já que o choque recíproco é um choque forçado e não por natureza, e o forçado é posterior ao natural. 4. Segundo Leucipo, a alma é feita de fogo. 5. Leucipo e Demócrito explicam a percepção e o pensamento como modificações do corpo. 6. Leucipo, Demócrito e Epicuro são de opinião que a percepção sensível e o pensamento acontecem em consequência de imagens que nos vêm de fora. E 7. Leucipo, Demócrito e Epicuro dizem que a visão decorre da penetração de pequenas imagens. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o livro. E caso gostem do meu trabalho e pensem que ele algo valha, centavos farão diferença. Você pode doar para contribuir para com o canal através de links que estão no descritivo, para o Pix, Apoia-se, Vaquinha. Também é possível comprar livros que chegam até mim pela lista da Amazon. E havendo algum livro que lá não esteja, basta solicitá-lo, eu o incluirei, você poderá comprá-lo e será gravado para que todos nós possamos ouvi-lo. Assim como curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, tudo isso gera engajamento, possibilita a ampliação do meu trabalho ao ter uma maior divulgação deste conteúdo. Muito obrigada pela presença. Espero que todos estejam tendo uma boa escuta. E por fim, eis o último autor deste nosso livro. Demócrito de Abdera. Demócrito nasceu provavelmente em 460 a.C. e morreu em 370 a.C. Mas há muita incerteza em relação a estas datas. Foi o mais viajado dos filósofos pré-socráticos, tendo visitado a Babilônia, o Egito e, segundo alguns autores, a Índia e a Etiópia. Depois esteve também em Atenas. Discípulo de Leucipo e chefe de escola, escreveu numerosas obras, embora não haja certeza de serem todas de sua autoria. Demócrito desenvolve a teoria dos átomos de seu mestre. A realidade é composta de átomos e de vazio. A combinação dos átomos, que são infinitos em número e imperceptivelmente pequenos, explica a formação de todos os fenômenos. Pelos átomos, Demócrito explica também a percepção e o conhecimento. Grande parte dos fragmentos de Demócrito prendem-se a problemas de ética, política e educação. Fragmentos. Primeiro, segundo, escritos éticos. Sobre a vida após a morte. 2. Tritogeneia, prudência. A inteligência nos traz três vantagens: bem pensar, bem falar e fazer o dever. 2c. Sobre a vida tranquila. 3. Aquele que quiser viver em tranquilidade não se deve agitar demasiado, nem em sua vida particular, nem em sua vida coletiva. O que faz não deve ir além de sua própria força e de sua natureza. E deve tomar cuidado para que, quando vier a fortuna e tentar seduzi-lo, através de sua opinião, a desmedida, possa afastá-la
e guardar somente aquilo que estiver de acordo com as suas forças. Pois a plenitude comedida é mais segura do que a desmedida. 4. Pois o prazer e a dor são o limite do vantajoso e do desvantajoso. 3º, 4º, escritos físicos. 4C, pequeno cosmos. 5I, sobre a diversidade da forma, dos átomos, ou sobre as figuras. 6. O homem deve conhecer, reconhecer, segundo esta regra, que está afastado da realidade, da verdade. 7. Esta demonstração torna claro que, em realidade, nada sabemos de nada, mas a opinião de cada um consiste na afluência dos átomos ou imagens da percepção. 8. E, no entanto, ver-se-á bem que não se pode chegar a saber o que cada coisa realmente é. 9. Em verdade, nada aprendemos que seja infalível, mas somente o que nos vem através da disposição momentânea do nosso corpo e dos átomos que nos atingem ou se lhe opõem. 10. Não apreendemos o que na realidade cada coisa é ou não é. Demonstramos isto diversas vezes. 10b. Sobre as normas do pensamento. 11. Há duas formas de conhecimento, uma autêntica e outra obscura, inautêntica. A obscura pertence em todos os seguintes: a vista, o ouvido, o olfato, o gosto, o tato. A outra é autêntica, daquela completamente separada. Quando a obscura se revela incapaz de ver o menor, ou de ouvir, de cheirar, de degustar, de tocar, fazendo-se necessário levar a pesquisa ao que é mais sutil, então toma-lhe o lugar a forma autêntica, dotada de um órgão de conhecimento mais fino. Décimo, um décimo, escritos filológicos. 15C, sobre ritmos e harmonias. 16A, sobre poesia. 18. Tudo o que um poeta escrever com entusiasmo e sob inspiração divina é certamente belo. 21. Homero, que recebeu uma natureza divina, construiu um cosmos de versos variados. Fragmentos autênticos de escritos incertos. 30. Entre os homens pensantes, poucos erguem as mãos para aquele lugar que nós, helenos, agora chamamos de ar, dizendo: tudo delibera Zeus consigo, e tudo sabe, e dá e retira sobre todas as coisas. 31. A medicina cura os males do corpo. A sabedoria liberta a alma das paixões. 32. A coabitação é uma pequena apoplexia. O homem sai do homem, desprende-se e separa-se dele como sob o efeito de um golpe. 33. A natureza e a educação são algo semelhante, porque a educação transforma o homem, mas através desta transformação cria uma natureza. 34. O homem, um microcosmos. Fragmentos filosóficos. 35. Se ouvirem com entendimento estas minhas sentenças, muitas ações dignas de um homem excelente serão praticadas, e muitas ações más serão evitadas. 37. Escolher os bens da alma é escolher os bens divinos. Contentar-se com os bens do corpo é contentar-se com os bens humanos. 38. Belo é conter o homem injusto, ou ao menos não participar de sua injustiça. 39.
Deve-se ser bom ou imitar o bom. 40. Nem o corpo nem o dinheiro fazem um homem feliz, mas a retidão e a prudência. 41. Evita os maus atos, não por temor, mas por dever. 42. É grandioso pensar no dever quando se está em desgraça. 43. Arrepender-se de seus atos vergonhosos é salvar a sua vida. 45. Aquele que comete injustiça é mais desgraçado do que quem a sofre. 46. Magnanimidade é suportar com calma a falta de tato. 47. Sujeitar-se à lei, à autoridade e ao mais sábio pertence ao sentido da ordem. 48. O homem bom não faz caso das censuras das más pessoas. 49. Punível é deixar-se dominar por um homem inferior. 50. Quem for completamente dominado pelas riquezas não pode ser justo. 51. Muitas vezes, para persuadir, vale mais a palavra do que o ouro. 52. Em esforçar-se em vão, pretender trazer entendimento a quem imagina possuir entendimento. 53. Muitos que não aprenderam a razão vivem segundo a razão. 53A. Muitos que cometem as mais vergonhosas ações falam honestamente. 54. Os insensatos tornam-se razoáveis pela desgraça. 55. Deve-se aspirar a vigorosas obras e ações e não a palavras. 56. Conhecer o belo e aspirar a ele supõe um dom inato por natureza. 57. As boas qualidades dos animais mostram-se no vigor do corpo, as dos homens, na excelência do caráter. 58. As esperanças dos que pensam corretamente são realizáveis, as dos insensatos, irrealizáveis. 59. Nem a arte, nem a ciência são atingíveis sem o estudo. 60. Melhor censurar os próprios erros do que os dos outros. 61. Quando o caráter é bem equilibrado, a vida também é ordenada. 62. Bom não é apenas não ser injusto, mas também não querer sê-lo. 63. Elogiar as belas ações é belo, mas aprovar as más é obra de um falso e enganador. 64. Muitos que muito sabem não têm entendimento. 65. Muito pensar e não muito saber é o importante. 66. Melhor é pensar antes de agir do que arrepender-se depois. 67. Não se deve confiar em todos, mas naquele que tem experiência, pois aquilo é simplicidade e o segundo, sabedoria. 68. O homem experimentado e o inexperimentado pode ser reconhecido não só pelo que ele faz,
mas também pelo que ele quer. 69. Para todos os homens, o bem e o verdadeiro são o mesmo. O agradável é uma coisa para uns e outra para outros. 70. Desejar sem medida é coisa de criança e não de um homem. 71. Prazeres intempestivos provocam desgosto. 72. Desejar violentamente uma coisa é tornar-se cego para o demais. 73. O desejo é justificado quando aspira às belas coisas sem excesso. 74. Recusar todo gozo que não comporte vantagens. 75. Para os desprovidos de entendimento, melhor é serem dominados do que dominar. 76. Aos tolos ensina não a palavra, mas a desgraça. 77. Reputação e riqueza sem inteligência não são propriedades seguras. 78. Adquirir riqueza não é inútil, mas adquiri-la injustamente é a pior das coisas. 79. Mal é imitar os maus, e nem querer imitar os bons. 80. Vergonhoso é dar-se muito trabalho com as coisas dos outros e ignorar as próprias. 81. A eterna hesitação não deixa as ações atingirem a sua perfeição. 82. Falsos e hipócritas são aqueles que tudo fazem com palavras, mas na realidade nada fazem. 83. A ignorância do melhor é causa dos nossos erros. 84. Aquele que age vergonhosamente deve envergonhar-se primeiramente diante de si mesmo. 85. Quem se perde em discussões e tagarelices mostra-se incapaz para aprender o necessário. 86. É avidez falar de tudo e nada querer escutar. 87. É preciso vigiar o mal, a fim de que não se aproveite de uma oportunidade. 88. O invejoso se prejudica a si próprio como a um inimigo. 89. Não é inimigo quem comete injustiça, mas quem a deseja. 90. A inimizade dos parentes é muito pior do que a dos estranhos. 91. Não suspeites de todo o mundo, mas sê acautelado e firme. 92. Só se deviam aceitar benefícios com a intenção de devolvê-los aumentados. 93. Quando praticas um benefício, acautela-te de que o beneficiado não seja um pérfido e retribua o bem com o mal. 94. Pequenos benefícios prestados em momentos oportunos são os maiores para quem os recebe. 95. Honras são de grande efeito para os que têm entendimento e compreendem quando são honrados. 96. Benfeitor não é aquele que espera retribuição, mas aquele que se determina a benfazer. 97.
Muitos que parecem amigos não o são, e muitos que não parecem sê-lo são. 98. A amizade de um único homem compreensível é melhor do que a de todos os que não têm entendimento. 99. Não vale a pena viver quando não se tem um único bom amigo. 100. Amigos experimentados não suportam muito tempo um caráter difícil. 101. Muitas pessoas afastam-se de seus amigos quando estes caem da abundância na pobreza. 102. Bela é em todas as coisas a boa medida. O excesso e a deficiência me desagradam. 103. Quem a ninguém ama, a meu ver, por ninguém é amado. 104. Agradável é o ancião que sabe gracejar e pronunciar palavras sérias. 105. A beleza do corpo é animalesca se não for dignificada pelo entendimento. 106. Encontrar um amigo na felicidade é fácil, mas na desgraça é o mais difícil. 107. Amigos são não todos os que nos são aparentados, mas aqueles que concordam conosco naquilo que importa. 107A. Como homens, nos é digno não rir da desgraça dos homens, mas lastimá-la. 108. Quem procura o bem, atinge-o só com dificuldades. O mal, contudo, atinge mesmo aquele que não o procura. 109. Os que gostam de censurar não são feitos para a amizade. 110. A mulher não se deve preocupar com a fala, pois isto é desprezível. 111. Ser dominado por uma mulher é, para um homem, a mais extrema ofensa. 112. Meditar sempre alguma coisa de belo é próprio de um espírito divino. 113. Aqueles que elogiam os insensatos causam-lhes grandes males. 114. Melhor ser elogiado por outro do que por si próprio. 115. Se não compreendes os elogios que te fazem, toma-os por lisonjas. 116. Pois eu vim para Atenas e ninguém me conhece. 117. Em realidade, porém, nada sabemos, pois no abismo está a verdade. 118. Demócrito dizia preferir encontrar uma única explicação pelas causas a possuir o reino da Pérsia. 119. Os homens fizeram do acaso uma imagem como pretexto para sua própria imprudência, pois somente em casos excepcionais o acaso combate a imprudência. Em geral, na vida, a perspicácia sensata põe-nos no caminho reto. 125. Demócrito, após exprimir a sua desconfiança nas impressões dos sentidos, na seguinte frase: Conforme a convenção dos homens, existe a cor, o doce, o amargo. Em verdade, contudo, só existem os átomos e o vazio. Deixa falar os sentidos contra a razão. Pobre razão! De nós tomaste argumentos e com eles queres nos derrubar. A vitória será tua desgraça.
126. Todas as lagartas que em seu caminhar se movem de modo ondulante. 127. Os homens sentem volúpia ao coçar-se, assim como quando amam. 143. Tanta infelicidade quanta se poderia imaginar. 144. A música é uma arte jovem, pois não foi a necessidade que a fez nascer, mas o supérfluo já existente. 145. A palavra, sombra da ação. 146. O espírito habituado a tirar de si próprio os seus prazeres. 147. Os porcos brincam no estrume. 148. No ventre materno forma-se primeiramente um umbigo como ancoradouro contra a ressaca e os caminhos transviados. Amarra e gavinha para o fruto que se forma e nascerá. 148. Se lançares os olhos para dentro de ti, encontrarás uma despensa sortida e cheia de sofrimentos, e um tesouro de males. 151. No peixe comum não há espinha. 152. Nenhum raio enviado por Zeus que não guardasse o brilho do éter. 153. É prejudicial querer agradar ao próximo. 154. Nas coisas mais importantes, somos discípulos dos animais. Da aranha no tecer e remendar, da andorinha no construir, e das aves canoras, o cisne e o rouxinol, no cantar, e tudo por imitação. 155. Quando um cone é cortado paralelamente na base por um plano, como devem ser representadas as superfícies resultantes? Iguais ou desiguais? Se forem desiguais, tornarão o cone irregular, pois apresentará entradas e saliências escalonadas. Se ao contrário forem iguais, os cortes também serão iguais, e o cone oferecerá a aparência do cilindro, pois será composto de círculos iguais e não desiguais, o que é surpreendente. 155A. A esfera, até certo ponto, um ângulo. 156. O nada existe tanto quanto o alguma coisa. 157. A arte política destes homens, como Parmênides, Melisso, etc., deve ser estudada como sendo a mais alta, e deve-se consagrar esforços dos quais os homens usufruam o grande e o admirável. 158. Homens que, cada dia, têm pensamentos novos. 159. Se o corpo instaurasse um processo contra a alma, devido às dores e aos maus tratos recebidos durante toda a vida, e se Demócrito fosse juiz na queixa, prazerosamente condenaria a alma, com as seguintes razões: que ela destruía o corpo pela sua negligência e enfraquecia pela sua embriaguez, o corrompia e rasgava por volúpia. Da mesma maneira como responsabilizaria aquele que faz uso de um instrumento ou utensílio, deixando-o em mau estado. 160. A vida má, sem moderação,
desprovida de entendimento e de respeito pelo sagrado, não é uma vida má, mas um morrer lentamente. 164. Todos os seres vivos associam-se com seres vivos semelhantes, pombas com pombas, grous com grous, e assim com todos os animais. Assim também com as coisas inertes, como se pode ver ao joeirar as sementes ou nas rochas submetidas à ressaca. Pois, devido ao turbilhão provocado pela peneira, as lentilhas separam-se e unem-se às lentilhas, os grãos de cevada aos grãos de cevada, os grãos de trigo aos grãos de trigo. No outro caso, devido ao movimento da onda, as pedras alongadas rolam ao lugar onde estão as pedras alongadas. As redondas buscam as redondas, como se a semelhança que se encontra nessas coisas exercesse certa força de união. 165. Isto eu afirmo sobre o todo. O homem é o que todos nós sabemos. 166. Demócrito diz que certas imagens se aproximavam dos homens, exercendo estas um efeito às vezes bom e às vezes mau. Por isso desejava ele participar de imagens anunciadoras de felicidade. 167. Um turbilhão de todos os tipos de formas separou-se do todo. 168. Os discípulos de Demócrito chamavam os átomos de natureza. No vazio, são projetados em todas as direções. 169. Não procures tudo saber para não ignorar tudo. 170. A felicidade e a infelicidade são propriedades da alma. 171. A felicidade não reside nem em rebanhos, nem em ouro. A alma é a morada do daimon. 172. As mesmas coisas que nos dão o bem também nos podem dar o mal, mas deste nos podemos livrar. Por exemplo, a água profunda nos pode ser muito útil, mas também prejudicial, pois corre-se o perigo de um afogamento. Contra isto encontrou-se apenas um caminho: aprender a nadar. 173. Para o homem, os males nascem do bem, quando não se sabe dirigi-los nem suportá-los. Contudo, não é justo considerar todas as coisas como males, pois muito mais são bens, e se quiser, pode-se utilizar o bem contra o mal. 174. Quem se sente inclinado a praticar ações justas e conformes às leis, para ele é alegre, forte e livre de preocupações tanto o dia como a noite. Mas quem não obedece à justiça e não faz o que deve fazer, a este tudo se torna desagradável, quando lembra o passado e sofre o medo e se atormenta. 175. Os deuses dão aos homens em nossos dias, como outrora, todos os bens. Somente o mal, prejudicial e perigoso, recusam os deuses, em nossos dias, como outrora, aos homens. Mas estes precipitam-se devido à cegueira de seu espírito e à sua loucura. 176. O acaso é magnânimo, mas pouco seguro. A natureza, ao contrário, repousa sobre si própria. E por isto, com sua força menor, porém mais segura, sai vitoriosa contra as promessas mais vastas da esperança. 177. Nem a nobre palavra encobre a má ação, nem é a boa ação prejudicada pela má palavra. 178. O pior que se pode ensinar à juventude é a leviandade, pois é ela que provoca aqueles desejos que desenvolvem a perversidade. O pior que se pode ensinar à juventude é a leviandade, pois é ela que provoca aqueles desejos que desenvolvem a perversidade.
179. Se os meninos não são levados ao trabalho, não aprenderão nem a ler nem a escrever, nem música, nem esporte, nem o respeito, que é a principal condição de valor, pois é por estes exercícios que nasce o respeito. 180. A educação é um ornamento para os felizes. Para os desgraçados, é um refúgio. 181. Melhor educador para a virtude mostrar-se-á aquele que usar o encorajamento e a palavra persuasiva do que o que se servir da lei e da coerção. Pois quem evita o injusto apenas por temor à lei provavelmente cometerá o mal em segredo. Quem, ao contrário, for levado ao dever pela convicção, provavelmente não cometerá o injusto nem em segredo nem abertamente. Por isto, quem agir corretamente com compreensão e entendimento, mostrar-se-á corajoso e correto de pensamento. 182. Somente com esforço se aprendem no estudo as coisas nobres. As que não o são, colhem-se por si e não exigem esforço. Pois mesmo contra a vontade, forçam frequentemente um homem a ser assim. 183. Ocasionalmente encontra-se compreensão entre os jovens e incompreensão entre os velhos, pois o tempo não ensina a pensar, mas sim a educação desde a infância e o dom da natureza. 184. A convivência assídua com os maus acresce nossa propensão aos vícios. 185. As esperanças dos homens educados valem mais do que as riquezas dos ignorantes. 186. Acordo de pensamento engendra amizade. 187. Convém ao homem dar maior atenção à alma do que ao corpo, pois a excelência da alma corrige a fraqueza do corpo. A força do corpo, contudo, sem a razão, é incapaz de melhorar a alma. 188. Os limites do que é útil ou não são o prazer e o desprazer. 189. O melhor para o homem é viver com o máximo de alegria e o mínimo de tristeza. Isso acontece quando não se procura o prazer em coisas perecíveis. O melhor para o homem é viver com o máximo de alegria e o mínimo de tristeza. E isso acontece quando não se procura o prazer em coisas perecíveis. 190. Sobre as más ações deve-se evitar mesmo a conversa. 191. Pois para o homem, a tranquilidade provém da moderação no prazer e da justa medida na vida. A deficiência e o excesso provocam mudanças e grandes movimentos na alma. As almas agitadas por grandes movimentos perdem o seu equilíbrio e a sua tranquilidade. Deve-se, portanto, aplicar o espírito ao possível e contentar-se com o presente, sem dar demasiada atenção ao que se inveja e admira, ou prender nisto o pensamento. Deve-se, ao contrário, ter sob os olhos a vida dos miseráveis e atentar aos que sofrem. Assim, a tua situação e as tuas posses parecerão grandes e invejáveis. E, cessando então de desejar mais, evitarás sofrer o mal na alma. Pois quem admira os ricos e aqueles que outros homens louvam felizes, não desprendendo deles o seu pensamento de toda hora, ver-se-á forçado a empreender constantemente novos meios, fazendo renovadas tentativas, levado pelo desejo de agir contra as proibições da lei. Por isto, não se deve cobiçar, mas contentar-se com o que se possui.
comparando a nossa vida com a dos mais miseráveis e, considerando os seus sofrimentos, julgar-se feliz por sofrer menos. Adotando esta maneira de pensar, viver-se-á mais tranquilamente, evitando não poucas calamidades na vida: a inveja, a ambição, a inimizade. 192. É fácil louvar e lastimar o que não se deve. Ambos, contudo, são sinais de mau caráter. 193. A prudência consiste em guardar-se da injustiça que nos ameaça, a insensibilidade em não vingar-se da ofensa sofrida. 194. As grandes alegrias provêm da contemplação das belas obras. 195. Estátuas que, pelo indumentário e pelo adorno, atraem a vista, mas são vazias de coração. 196. O esquecimento de nossa maldade gera a temeridade. 197. Os insensatos se formam pelas dádivas do acaso, os que estas conhecem, pelas dádivas da sabedoria. 198. Bem mais sensato do que o homem é o animal que, em sua necessidade, sabe quanto precisa, quanto necessita. O homem, ao contrário, quando necessita, não sabe. 199. Insensatos são aqueles que odeiam a vida, mas querem viver por temerem o Hades. 200. Os insensatos vivem sem alegria na vida. 201. Os insensatos aspiram a uma longa vida sem tirar dela nenhuma alegria. 202. Os insensatos aspiram ao ausente e deixam passar o presente, embora mais vantajoso do que aquilo que lhes escapa. 203. Homens que fogem da morte correm atrás dela. 204. Os insensatos em toda a sua vida não contentam ninguém. 205. Os insensatos aspiram à vida por temerem a morte. 206. Os insensatos, por temor da morte, querem envelhecer. 207. Não se deve aspirar indiferentemente a todo o prazer, mas somente ao prazer do belo. 208. O autodomínio do pai é o maior exemplo para os filhos. 209. Para o estômago moderado, a noite nunca é curta. 210. A fortuna prevê uma mesa muito rica. A moderação, uma mesa suficiente. 211. A moderação aumenta o gozo e acresce o prazer. 212. Dormir durante o dia manifesta uma perturbação do corpo, ou tormento, ou preguiça, ou má formação da alma. 213. A virilidade torna pequenos os golpes do destino. 214. Viril não é somente quem triunfa de seus inimigos, mas também dos prazeres. Alguns, contudo, são senhores de cidades, mas servos de mulheres. 215. A glória, resultado da justiça, reside na segurança e intrepidez do juízo. O resultado da injustiça é o medo frente à desgraça. 216.
A sabedoria intrépida é do mais alto valor. 217. Só os que odeiam a injustiça são amados pelos deuses. 218. Riqueza adquirida ao preço de maldade apresenta mácula manifesta. 219. Quando nosso apetite de riquezas é insaciável, torna-se muito pior do que a extrema pobreza, pois maior o apetite, maior se torna a necessidade. 220. Maus lucros trazem prejuízo à honra. 221. A esperança em maus lucros é o início de nossa perda. 222. Amontoar riquezas excessivas para os filhos é um pretexto à cobiça, que com isto põe a nu o caráter. 223. O que o corpo reclama, encontramo-lo facilmente sem esforço e necessidade. Tudo o que exige esforço e necessidade, enchendo de dores a vida, não vem das exigências do corpo, mas de um espírito mal dirigido. 224. Cobiçar mais do que possuímos é perder o que já temos. A semelhança do cão na fábula de Esopo. 225. Dizer a verdade e não perder-se em conversas é dever. É um dever dizer a verdade e não perder-se em conversas. 226. Falar abertamente é a característica própria do espírito livre, e o perigo está em não saber o momento exato para fazê-lo. 227. As pessoas parcimoniosas têm o destino das abelhas. Trabalham como se devessem viver eternamente. 228. Os filhos de pessoas medíocres, quando crescem na ignorância, são como dançarinos que fazem seus saltos entre espadas. Se não conseguem colocar-se no local preciso onde devem pôr o pé, perecem. E é difícil cair no lugar exato, pois somente o lugar para os pés está livre. Assim também com aqueles, quando se afastam do constrangedor e mesquinho modelo paterno, geralmente sucumbem. 229. A parcimônia e a fome são úteis, como também o são os gastos em tempo justo. Decidi-lo é tarefa do competente. 230. Uma vida sem festejos é um longo caminho sem hospedarias. 231. Sábio é quem não se aflige com o que lhe falta e se alegra com o que possui. 232. Entre os prazeres, o mais raro traz maior alegria. 233. Transgredir a justa medida pode fazer da mais agradável a coisa mais desagradável. 234. Saúde rogam os homens aos deuses em suas orações. Não sabem, porém, que trazem em si mesmos a força para tal, e fazendo pela intemperança o contrário do que ela exige, tornam-se, por sua cupidez, traidores da saúde. 235. Os que procuram os prazeres no ventre, desrespeitando a justa medida na mesa, na bebida e no amor, para estes são os prazeres curtos, durante o tempo em que comem ou bebem. Os sofrimentos, porém, são numerosos, pois o desejo das mesmas coisas renasce sem cessar, e uma vez atingindo o que se propunham, desaparece o prazer rapidamente, sobrando-lhes pequeno gozo, e novamente impõe-se a necessidade de outras satisfações. 236.
Lutar contra o próprio coração é coisa difícil, mas é próprio do homem de bom senso conseguir a vitória. 237. Todo desejo de luta é irracional, pois enquanto busca prejudicar o inimigo, esquece o seu próprio interesse. 238. Termina em má reputação pretender medir-se com o mais forte. 239. Juramentos feitos na necessidade não são cumpridos pelas pessoas baixas, uma vez desvencilhadas das dificuldades. 240. O esforço voluntário torna-nos mais capazes de suportar o involuntário. 241. Esforço ininterrupto torna-se mais suportável com o hábito. 242. Mais pessoas tornam-se boas pelo exercício do que pela natureza. 243. Todo esforço é mais agradável do que o repouso quando atingimos a finalidade de nossos esforços ou quando sabemos que a atingiremos. Em cada decepção, contudo, torna-se o esforço igualmente penoso e aflitivo. 244. Também quando estás só, nada deves dizer nem fazer que seja baixo. Aprende a envergonhar-te mais frente a ti mesmo do que frente aos outros. Também quando estás só, nada deves dizer nem fazer que seja baixo. Aprende a envergonhar-te mais frente a ti mesmo do que frente aos outros. 245. Se os homens não se prejudicassem reciprocamente, as leis não impediriam que cada um vivesse conforme ao seu próprio gosto, pois a inveja é o início da discórdia. 246. Viver no estrangeiro ensina a autossuficiência, pois pão de cevada e um leito de palha são os melhores remédios contra a fome e o cansaço. 247. Para um homem sábio, todas as terras são acessíveis, pois a pátria de uma alma virtuosa é o universo. 248. A lei se propõe a melhorar a vida do homem. Só o consegue, porém, quando eles mesmos querem passar bem, pois só aos que lhe obedecem manifesta a sua própria excelência. 249. A guerra civil é uma desgraça para os dois partidos. Conduz vencedores e vencidos igualmente à perda. 250. As grandes obras e as guerras só pela concórdia podem ser realizadas para as comunidades. De outra forma, é impossível. 251. A pobreza em uma democracia é melhor do que a assim chamada felicidade no Paço dos Príncipes, assim como a liberdade é melhor do que a escravidão. 252. Os deveres para com o interesse público devem ser considerados como os maiores, a fim de que sejam bem executados. Deve-se evitar a querela entre a equidade, bem como atribuir-se força contra o bem coletivo. Pois uma cidade bem administrada é a maior proteção, e nela tudo se encontra. Se for sadia, tudo é sadio, e se perece, tudo perece com ela. 253. Não é proveitoso aos honrados negligenciar os próprios negócios e ocupar-se daqueles dos outros, pois então só em comprometer-se os seus próprios. Quando, contudo, se quiser negligenciar os negócios públicos, forma-se uma reputação má, mesmo sem o cometimento de roubo ou injustiça. Aquele que não é negligente nem comete injustiça, periga cair em má reputação e até em sofrimentos corpóreos.
é inevitável cometer erros, mas não é fácil encontrar o perdão dos homens. 254. Quando os cidadãos desonestos conseguem os postos de governo, quanto mais indignos deles forem, tanto mais negligentes se tornam, crescendo em insensatez e atrevimento. Quando os cidadãos desonestos conseguem os postos de governo, quanto mais indignos deles forem, tanto mais negligentes se tornam, crescendo em insensatez e atrevimento. 255. Quando as pessoas de posse se decidem a ajudar e a fazer o bem, já nisto exercem a piedade, não deixam os outros sós e praticam a fraternidade, a ajuda mútua, a concórdia entre os cidadãos e outras coisas boas, tantas que nem poderiam ser enumeradas. 256. Justiça quer dizer fazer o que é necessário. Injustiça, não fazer o que é necessário, esquivando-se. 257. Com certos animais, no que se refere a matar e não matar, o seguinte: aquele que matar os que fazem injustiça e os que querem fazer injustiça, quer dizer, os que prejudicam e querem prejudicar, fique impune. E mais vale para o bem-estar geral fazer isto do que não fazê-lo. 258. A morte se impõe a todo preço àqueles que, contra a justiça, trazem prejuízo. Quem fizer isto, assegurar-se-á maior tranquilidade, justiça, confiança e posses em toda a ordem estatal. 259. Assim como há leis escritas por mim contra animais e vermes nocivos, assim julgo eu dever-se-ia fazer também contra os homens. Segundo as leis herdadas de nossos pais, e na medida em que nenhuma disposição legal o proíba, dever-se-ia matar um inimigo público em todo o Estado. Isto, porém, é proibido por santuários ou determinações sagradas, específicas a cada povo, e tratados e juramentos. 260. Aquele que matar um ladrão ou um pirata não deve ser castigado. Tenha acontecido pela própria mão, ou por sua ordem, ou por decreto. 261. Aos que sofrem injustiça, se deve apoiar com forças vingativas e não permitir que aconteça, pois esta é a conduta justa e boa. Em caso contrário, age-se mal e injustamente. 262. Também aqueles que cometem algo que mereça exílio ou prisão, ou aqueles que devem cumprir sentença, devem ser condenados e não libertos, pois quem os liberta contra as leis, julgando segundo ganho ou prazer, faz injustiça, e isto deve roer-lhe o coração. 263. Maximamente participa da justiça e da virtude aquele que distribui as maiores recompensas aos dignos. 264. Não se deve temer mais aos outros do que a si próprio, como não se deve praticar o mal sob pretexto de que ninguém ou a humanidade inteira o saberá. Muito mais é a nós próprios que devemos temer, e nada fazer de mal deve ser a lei da alma. Muito mais é a nós próprios que devemos temer, e nada fazer de mal deve ser a lei da alma. 265. Os homens recordam mais as suas falhas do que os seus sucessos, e isto é justo. Assim como não se deve elogiar quem restitui um bem confiado, deve-se censurar e castigar aquele que não o restitui. E isto vale também para os que exercem função pública, pois não foi eleito para agir mal, e sim bem. 266.
Não há meio na ordem presente das coisas de impedi-la que perpetre injustiça contra os magistrados, mesmo quando estes são muito probos. Não convém que o magistrado seja responsável a nenhum outro a não ser a si próprio, ou que esteja ele mesmo sob o poder de outros, quando mudam anualmente os magistrados. Convém, pois, tomar disposições para que o homem íntegro, por mais severo que seja para com os culpados, não caia sob o poder deles. Uma lei ou alguma outra coisa deve proteger o magistrado honesto que exerce a justiça. 267. O governo pertence naturalmente ao mais forte. 268. O temor engendra a bajulação e não a afeição. 269. A coragem é o princípio da ação, mas a fortuna é soberana do resultado. 270. Utilizar os servos como membros do corpo, cada um para uma tarefa determinada. 272. Quem tem sorte com o seu genro, encontra um filho. Quem não tem sorte, perde também a sua filha. 273. A mulher é muito mais propensa aos maus pensamentos que o homem. 274. Falar pouco é ornamento para a mulher. A simplicidade no ornamento também é coisa bela. 275. Educar crianças é inseguro. Quando é bem-sucedida, foi cheia de lutas e preocupações. Quando não é bem-sucedida, a dor é inigualável. 276. A procriação não me parece necessária, pois vejo na posse dos filhos muito grandes perigos e muita aflição, pouca satisfação, e esta em mínima e fraca medida. 277. Quem tiver necessidade de ter um filho, parece-me que faz melhor adotando um de um amigo. Terá então um filho tal como o deseja, pois pode escolhê-lo assim como o quer, pelas suas capacidades e disposições naturais. Segue-se daí uma grande diferença, pois pode escolher-se o filho almejado entre muitos, tal como se precisa. O filho próprio, ao contrário, traz consigo muitos perigos, pois se deve tomá-lo assim como o fez a natureza. 278. Os homens creem ser uma necessidade imposta pela natureza preocupar-se com a decência. Isto torna-se manifesto se se consideram os outros seres vivos, pois todos trazem prole ao mundo obedientes à natureza, sem atentar à utilidade. Uma vez nascidos, esforçam-se e criam-nos tão bem quanto podem. E na infância, atemorizam-se com eles e se afligem quando lhes acontece algo. Tal o instinto natural de todos os seres dotados de alma. Nos homens, contudo, já se formou certa crença de que podem tirar proveito de sua decência. 279. Entre os filhos, deve-se, sempre que possível, distribuir as posses e cuidar para que nada pratiquem de insensato com aquilo que lhes cair nas mãos, pois assim tornam-se muito mais econômicos com o dinheiro e zelosos na aquisição, rivalizando uns com os outros. Pois em comum não doem as despesas tanto como em particular, e os ganhos não alegram tanto, mas muito menos. 280. É possível, sem gastar muito, educar os filhos e construir um muro protetor em torno de suas posses e de suas pessoas. 281. Assim como das feridas o cancro é a pior doença, assim nas riquezas. 282. O uso de riquezas, se acompanhado de entendimento, é útil e permite mostrar-se liberal e afável. Sem entendimento, porém, torna-se uma carga para todos. 283.
Pobreza, riqueza. Palavras que cobrem a privação e a abundância. Assim, não se pode chamar rico a quem sofre privação, nem pobre a quem não a sofre. 284. Se não desejas muitas coisas, o pouco te parecerá muito, pois pequenos desejos fazem a pobreza tão forte quanto a riqueza. 285. Deve-se reconhecer que a vida humana é frágil, de curta duração e assolada por muitos flagelos e dificuldades. Assim, o homem preocupar-se-á em possuir moderadamente e medir-se-á a miséria conforme a necessidade. 286. Feliz quem se der por satisfeito com posses moderadas. Infeliz quem é triste com as grandes. 287. A necessidade generalizada é pior do que a de um único, pois naquela não há esperança de socorro. 288. Há doenças da casa e da vida, como há as do corpo. 289. É insensatez não ceder às necessidades da vida. 290. Expulsa pela razão o sofrimento incontrolável de uma alma paralisada pela dor. Expulsa pela razão o sofrimento incontrolável de uma alma paralisada pela dor. 291. Suportar dignamente a pobreza é índice de controle de si próprio. 292. As esperanças dos insensatos são desprovidas de razão. 293. Pessoas às quais agradam as desgraças dos outros não compreendem que as vicissitudes da fortuna são comuns a todos. Privam-se da alegria em sua própria casa. 294. Força e beleza são os bens da juventude. A prudência é a flor da velhice. Força e beleza são os bens da juventude. Prudência é a flor da velhice. 295. O ancião já foi jovem, e o jovem não sabe se chegará a ser ancião. Um bem realizado é melhor que um bem futuro e duvidoso. 296. A velhice é a mutilação em todo o corpo, possuindo tudo, em tudo lhe falta alguma coisa. E 297. Algumas pessoas que nada sabem sobre a decomposição reservada à natureza humana, mas que vivem na consciência de suas más ações, esforçam-se durante a sua existência, cheias de inquietação e temores, em imaginar fábulas mentirosas sobre o tempo após o fim. Doxografia. 1. Eis as teorias de Demócrito. Na origem de todas as coisas estão os átomos e o vazio. Tudo mais não passa de suposição. Os mundos são ilimitados, engendrados e perecíveis. Nada nasce do nada, e nada volta ao nada. Os átomos são ilimitados em grandeza e número, e são arrastados com o todo em um turbilhão. Assim nascem todos os compostos, o fogo, o ar, a água e a terra, pois são conjuntos de átomos, incorruptíveis e fixos devido à sua firmeza. O Sol e a Lua são compostos de massas semelhantes, simples e redondas, e a alma, da mesma forma, a qual é idêntica ao Espírito. Nós vemos pela projeção de imagens. Tudo se faz por necessidade. Sendo o turbilhão causa da gênese de tudo, ele o chama de necessidade. O bem supremo é a felicidade, eutimia,
muito diversa do prazer, ao contrário do que creram aqueles que não souberam compreendê-la. Consiste no repouso e quietude da alma, não perturbada por nenhum temor, superstição ou afecção. Chama esta atitude de diversos nomes, entre outros o de bem-estar. As propriedades são convenção dos homens, ao passo que os átomos e o vazio existem segundo a natureza. Estas são as suas doutrinas. 2. Os princípios são o cheio e o vazio. 3. Os átomos têm grandeza e forma, as quais Epicuro acrescenta o peso, porque os corpos, dizia ele, movem-se pela ação do peso. 4. Os átomos não são divisíveis, e não há divisão até o ilimitado. 5. Demócrito afirmava, como única espécie de movimento, o impulso. 6. Por necessidade, entende Demócrito, o choque, o movimento e o impulso da matéria. 7. Demócrito afirmava que o mundo perece quando o maior domina o menor. 8. Demócrito pretende que os seres primeiros não se engendram uns nos outros, mas o corpo comum é princípio de tudo, diferente em suas partes, em grandeza e figura. 9. Em geral, admitir como um princípio de explicação suficiente o fato de que algo é e acontece sempre assim não é fazer uma suposição correta. Contudo, a isto reduz Demócrito as causas naturais, porque assim aconteceu anteriormente, e não crê dever procurar o princípio deste sempre. Tem razão em tal ou tal caso, mas não se trata de todos. Com efeito, no triângulo, os seus três ângulos são sempre iguais a dois retos, mas a causa de tal eternidade é outra. Os princípios, contudo, não têm, além de si próprios, outra causa de sua eternidade. 10. Afirmam que o movimento se dá graças ao vazio. Com efeito, segundo estes, o movimento dos corpos naturais e elementares é um movimento local, porque o movimento devido ao vazio é um transporte, como em um lugar. Quanto aos outros movimentos, nenhum pertence, pensam eles, aos corpos elementares, mas somente àqueles que deles são formados. Dizem que o crescimento, o perecimento e a alteração provém da reunião e da separação dos corpos insecáveis. 11. Para certos filósofos, o nosso céu e todos os mundos têm por causa o acaso, pois do acaso gera-se o turbilhão e o movimento que separa os elementos e constitui o universo na ordem na qual o vemos. Mas eis o que surpreende. Por um lado, segundo eles, nem os animais nem as plantas existem ou são gerados pelo acaso, mas encontram a causa desta geração na natureza, na inteligência ou em alguma outra coisa parecida. Não é qualquer coisa que nasce por obra do acaso da semente de cada ser, mas desta uma oliveira e daquela um homem. Por outro lado, o céu e os mais divinos dos seres visíveis provêm do acaso, não tendo nenhuma causa comparável à dos animais e das plantas. 12. Demócrito e Leucipo, tendo estabelecido as formas, derivam destas a mudança e a geração, pela reunião e pela separação, o nascimento e a destruição, pela ordenação e pela posição, a mudança. 13. E como os corpos diferem pelas formas, e são infinitas as formas, dizem que também os corpos simples são infinitos. 14. Assim como Leucipo, também Demócrito, seu discípulo, dizia que o cheio e o vazio são os princípios, sendo um existente e o outro não existente, pois os átomos são a matéria das coisas e todo o resto se segue
de suas diferenças. Estas são três: forma, movimento e ordem. 15. Diz Demócrito que os átomos são imóveis por natureza, movendo-se tão só por um impulso. 16. Demócrito tinha a opinião de que os átomos se movem eternamente em um espaço vazio. Há inumeráveis mundos que se distinguem pelo seu tamanho. 17. Leucipo e Demócrito dizem que os átomos se movem chocando-se mutuamente e rechaçando-se uns aos outros, mas nada dizem de onde pode provir o princípio do movimento inerente a eles por natureza, já que o choque recíproco é um choque forçado e não por natureza, e o forçado é posterior ao natural. 18. Que tudo acontece pelo destino, de tal forma que este destino traz consigo a força da necessidade. Esta opinião defendiam Demócrito, Heráclito, Empédocles e outros. 19. Deus é o Espírito no fogo esférico. 20. Demócrito crê que com o fogo restante no alto surgiram os deuses. 21. Alguns filósofos afirmavam que a alma é fogo, pois este é o mais sutil dos elementos e o que mais se aproxima do incorpóreo. Além disto, o fogo move-se e movimenta outros corpos. Demócrito explicou também o fundamento destes dois atributos da alma. Alma e espírito, diz ele, são uma e mesma coisa e pertencem aos corpos primários e indivisíveis, atribuindo sua aptidão ao movimento, à sua sutileza e forma. E de todas as formas, as esféricas são as mais movediças, constituindo estas tanto o fogo como o espírito. 22. O corpo é posto em movimento pela alma. 23. Demócrito, Epicuro. A alma é dupla. Tem uma parte racional instalada no peito e outra irracional distribuída em toda a substância do corpo. 24. Demócrito, Epicuro. A alma é perecível e desaparece com o corpo. 25. Leucipo e Demócrito explicam a percepção e o pensamento como modificações do corpo. 26. Leucipo, Demócrito e Epicuro são de opinião que a percepção sensível e o pensamento acontecem em consequência de imagens que nos vêm de fora. 27. Segundo Demócrito, a visão se produz pela imagem. Sobre esta, contudo, tem uma opinião particular, porque não diz que se produz imediatamente sobre a pupila, mas o ar entre o olho e o objeto visto receberia uma conformação, contraindo-se sob a ação do objeto visto e daquele que vê. Pois todas as coisas emitem constantemente um certo eflúvio. Então este ar, tendo tomado uma forma sólida e uma cor diferente, forma a imagem nos olhos úmidos, pois o que é denso não a recebe, e o que é úmido a deixa penetrar. Os olhos úmidos, portanto, são melhores para ver do que os endurecidos. A membrana exterior deve ser fina e tão densa quanto possível, e as partes interiores dos olhos muito porosas, sem carne espessa e densa, mas com uma umidade espessa e gordurosa. As veias nos olhos devem ser retas e vazias, de maneira a poderem tomar uma forma semelhante à imagem, pois cada coisa é sobretudo conhecida pela sua semelhante. 28. No que se refere ao pensamento, diz que nasce quando a alma se encontra em um complexo corpóreo proporcionado. Se este se converte em mais quente ou mais frio, diz que também o pensamento muda. Por isto, diz que os antigos entendiam o que é ter pensamentos variados. Assim, resulta claro que explica o pensamento pelo complexo do corpo.
29. Demócrito e a maior parte dos fisiólogos que falam das sensações estabelecem algo de totalmente absurdo, pois reduzem todos os sentidos ao tato, a despeito de que seria bem claro, se assim fosse, que cada uma das outras sensações seria uma espécie de tato. 30. Baseado no fato de que o mel é amargo para uns e doce para outros, ensinava Demócrito que não existe o amargo e o doce em si. E 31. Demócrito diz que, em realidade, não há cores, pois o cheio e o vazio, os átomos, são desprovidos de qualidades. Contudo, as composições dos átomos consequentes de sua ordem, forma e de seu movimento, estas sim são coloridas.